Sério, como é que chamas? Bad de nome. Bad de nome, ok. E Neide Zuda. Sim. O que é que vocês cantam? Kuduro. Kuduro. Uhum. Novos talentos também no mercado do Kuduro há quanto tempo? Provavelmente há uns 6 meses. Há uns seis meses. Cantam juntos desde sempre? Não. A dupla Neide Zuda e Bad de nome. Ou tá sofre já... essa música e depois quando começarem a ter sucesso vão se separar? Não, nada disso. Vai dar continuidade. Aí. Tipo Puto Prata, Noite e Dia, não sei o quê. Por aí. Por aí. Mas eles se separaram depois? Não sei qual foi a causa. Ok, tá bom. Neide, diz aí, Kuduro por quê? Não Kizomba, Semba, Quilapanga? É Kuduro porque é o estilo que eu mais adaptei okay. por ela. E yeah, por isso é que eu fui nessa vibe do Kuduro. Maravilha. E eu quero aproveitar para mandar tiros e deixar o vosso contacto telefónico, caso o pessoal curta da música e tal. O nosso contacto telefónico é o 923-526104 ou 924-603750. Aproveito mandar tiros à minha família, às minhas colegas, à minha produtora Business, Ira Fofa, especialmente a Lukenia. Maravilha. Qual Lukenia? Gomes? Sim, Lukenia Gomes. Lukenia Gomes também da Business? Não. Ela tem nos dado muita força ultimamente. Eu tenho problemas aqui no canal do hoje. Começar a afiliar-se à produtora. Bem, eu mando os meus filhos primeiramente aos meus pais, a todo o pessoal que me conhece do Martes do Kifangon, do Prenda, Samba, aos meus amigos e à Business produtora. Ok, e qual é a música que vamos ouvir? Traição. Traição aqui com Neide Zuda e Bad de Nome. Aplausos! Rejeitou? O que está a se passar contigo então? Oh, sai daqui, não quero falar contigo. Como assim? Estás bem estranho. Meu marido está me traindo. Ele está me traindo. Sei que você está me traindo. Quem te contou está te mentindo. Meu marido está me traindo. Ele está me traindo. Sei que você está me traindo. Amor, quem contou só está te mentindo. Sai daqui, sai daqui, deixa-me em paz. Sai daqui, sai daqui.
Vem para aqui, rapaz, rapaz e menina, Neide, Zuda e Badi de nome. No meio, faz favor. Ok, senão não ia fazer sentido. Estava a chamar já de Neide Zuda. Neide está aqui. Nós vamos para um curto intervalo. Essa música é Traição. Neide Zuda, Badi de nome. Nós voltamos já já. Gira!